enfrentamos hoje desafios únicos. Novas exigências no ensino e aprendizagem. Este é um momento decisivo na construção do teu futuro. Estamos preparados para te receber. A inovação que nos caracteriza transportou os nossos modelos académicos para uma nova dimensão, adaptada à nova realidade que vivemos. O Experiential Learning iFlex alia a mais avançada tecnologia a uma experiência única de aprendizagem, conjugando as aulas práticas e presenciais com aulas à distância. Através da digitalização das aulas, temos uma perfeita interação entre alunos e professores, potenciando o desenvolvimento de conhecimentos e competências. Com um apoio personalizado por parte dos nossos docentes, um novo campus virtual, um auditório digital, salas e laboratórios equipados com a mais recente tecnologia, encontras todas as ferramentas que precisas para atingir os teus objetivos. Nas nossas plataformas encontras conteúdos exclusivos permanentemente disponíveis através do teu telemóvel, do teu computador, em qualquer lugar, a qualquer hora e em qualquer sítio. Tens também flexibilidade de horários e assim podes construir um plano de estudos que se adapte à tua vida, às tuas metas, mas também às exigências do futuro. Conta com a nossa vasta experiência nas diferentes áreas de ensino e ligações diretas ao mercado de trabalho, que irão impulsionar o teu futuro profissional. Dispomos de campos universitários de referência, com todas as medidas de higiene e segurança implementadas para garantir a proteção de toda a comunidade académica. Decide o teu futuro com liberdade e autonomia. Juntos podemos construir o caminho para alcançares os teus sonhos. Vá lá, antecipa o teu futuro, aqui e agora.